de dezembro de 1997, em meio à repressão do governo truculento e intolerante, mais de 1000 trabalhadores foram sem terra por 17 de avenida de Minas, reivindicando educação, terra, convivência com o semiárido. Dia do futuro. Começa a concentração de policiais do batalhão de choque, GAT, Casa Militar, Corpo de Bombeiro, Polícia Militar. Cerca de 1000 policiais estão distribuindo, fechando as vias de acesso ao acampamento. Ninguém entra. Sai. O MST tenta passar comida, mas são barrados pelos policiais. Mas graças à solidariedade da sociedade civil, a resistência do seu comércio interno sempre finaliza com a grande celebração de vitórias e conquistas, reafirmando a importância de justiça à luta e a organização popular é capaz de fazer alguma mudança neste país.